Salve, galerinha, aqui quem tá falando com vocês é o Japinha. Galerinha, mais um item limited, galera. O GC, galera, é essa asa aqui de bolhas, bolinha de sabão, então, que é de bolhas. Galera, esse item já está disponível agora, galera, com 1000 cópias, beleza? Olha aqui que item da hora, ó. Daorinha, galera, daorinha. Galera, tá disponível agora com 1000 cópias. Pra pegar esse item, galera, é aqui nesse mapa, o mapa da bolinha de sabão. Por isso que eles estão dando uma asa de bolinha de sabão. É o mapa de bolinha de sabão, entendeu? Ai, galera. Então, galera, o que que tem que fazer aqui é o seguinte, ó. É que eu deixei aqui já pra testar. Aqui, ó, tem um autoclique. Você clica nele, aí ele vai automático. Você tem que ficar fazendo bolinha de sabão, tá vendo? Aí ele vai ficar fazendo lá, tá vendo? Ó, 3. Eu vou clicar no mouse aqui pra ser mais rápido. Olha lá, pronto. Aí, o que que eu faço? Vendo aqui, beleza? Vendi, aí tem as coisas que aí você tem que upar, melhorar. Ó, acho que aqui é a loja, ó. Pra melhorar, você melhora também. Porque sua bolsa é muito pequena no começo. Ferramentas, mochila, ó. Ó, mochila básica. Quanto é? Essa aqui é a que eu já tenho. Essa aqui é mais caro, 300. Galera, eu vi que um negócio aqui é caro pra ter as coisas desse jogo. Deixa eu ver a bolinha de sabão. Eu tô usando essa. Essa aqui é com Robrux. Essa aqui, 1K e 300. Então, galera, você vai ter que fazer isso, ficar fazendo bolinha de sabão, depois você vende ali, vai juntar o dinheiro para comprar as bolsas, porque você vai precisar, certo? Vou mostrar as missões para vocês aqui. Galera, você vai ter que comprar 1000 ovos, galera, 1000 ovos aqui eu achei um pouco caro, beleza? Deixa eu tirar esse aqui. Eu achei um pouco caro, porque é 3K, entendeu? E a gente ganha muito pouco do começo, então não vai ter como comprar ovo no começo, vai ter que juntar para comprar a mochila, beleza? Deixa eu vender isso aqui, desligar o autoclick, senão aparece essa mensagem toda hora, beleza? Pronto, já vendi. Então, galera, você vai ter que fazer isso. Comprar 1000 ovos ali, desbloquear todos os mapas, que são 5 mapas, eu já vim aqui dar uma olhada ali, galera, os mapas são esse aqui, beleza? Ó, aqui é o mapa 1, mapa 2, mapa 3, mapa 4 e mapa 5. Nós vamos ter que desbloquear os 5 mapas aqui, beleza? E também, nós vamos ter que fazer o quê? Jogar por 5 horas. Eu tô aqui nesse mapa aqui, vai fazer 5 minutos que eu acabei de entrar, beleza? Então, galera, é isso. Você tá tentando pegar esse item aí, você vai ter que fazer essas 3 missões aqui, beleza? Comprar 1000 ovos, eu acho que é demorado. Liberar o mapa 5 também vai ser demorado. E 5 horas vai ser, acho que é mais rápido, galera. Porque eu vi um negócio aqui que é a mochila, galera. Quando você for comprar, só cabe 30. Então, você vai ter que ficar aqui apagando, apagando os pets. Vai demorar, galera, um bocado. É um item bonito? É. Vale a pena catar? Vale a pena catar. Mas não vai ser rápido, beleza? Aproveita, galera, pra pegar, porque eu olhei lá, só tem 170 pessoas jogando esse jogo. Então, quer ganhar um item? Essa aqui é a sua oportunidade de ganhar um item. Vai demorar, mas você tem chance de pegar, se você ficar jogando esse jogo, não sair do mapa, beleza? Entendeu? Tem pouca gente jogando, porque o item acabou de sair. Então, quem entrar primeiro e começar a jogar e não abandonar o jogo, tem mais chance de pegar. Então, galera, é isso. Quem quiser tá tentando pegar esse item, link do mapa e link do item, descrição do vídeo. Galera, tudo que você precisa tá na descrição do vídeo. Clica ali embaixo do vídeo, ver mais, tá ali, tá meu canal secundário, canal da Lê, tá meu grupo do Roblox, grupo do Discord, tá tudo lá, galera. Entra lá, se inscreve lá no meu canal secundário, entra no meu grupo do Roblox, beleza? Quando eu fizer a live lá, se você for sortudo, vai dar bom, tá tudo os links aí, beleza? Galera, então é isso. Quem tá aqui, Letícia Gamer, jogando ali, ó, fazendo bolinhas de sabão. Então, galera, é isso. Quem gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. Valeu, pessoal. Até a próxima. Fui, adiós e tchau. Tchau, Letícia. Tchau. Tchau, vamos nessa. Fui.